partir de agora, os proprietários de veículos híbridos e elétricos terão acesso a uma rede pública de eletropostos. Serão 30 locais para recarga nas principais estradas que ligam a capital São Paulo a importantes cidades do interior paulista e capitais vizinhas do estado. O projeto Plug and Go, uma parceria da EDP Smart, Volkswagen, Audi e Porsche, irá transformar a realidade da mobilidade elétrica brasileira, com a maior rede pública de carregadores ultrarrápidos da América do Sul, com mais de 2.500 quilômetros de extensão. E o primeiro local acaba de ser inaugurado na cidade de Caraguatatuba, no litoral norte de São Paulo. Localizado no Shopping Serra Mar, que conta com dois carregadores, sendo um do tipo ultra rápido que em apenas 15 minutos de recarga garante uma autonomia de até 100 km. Enquanto o veículo carrega, você acompanha o carregamento pelo app, com a tranquilidade de poder pegar a estrada novamente. É a EDP, Volkswagen, Audi e Porsche carregando um futuro cada vez mais sustentável.